portanto, o Luiz, segunda substituição na equipe do Brasil. O Shiva vai fazer a cobrança do tiro de meta, chutou para frente, buscando por ali o camisa 6, o Nilmar, mas a bola ficou para o camisa 6, Renato, da equipe do Rio Grande. Rio Grande troca passes, está ali o Julian, Julian inverte o jogo com o Léo, Léo domina, procura espaço, achou por ali o Kessler, é o camisa 15, perdão, o Diego, quem tentava, mas não deu em nada. E a bola sobra pro Renato, camisa 6 do Rio Grande. Diego. Diego para Renato. Renato tem o Maninho por ali, ele toca pro Maninho, o Maninho carrega. Tem o Léo pelo lado direito, mas ele prefere devolver para o Joel. Tira de qualquer maneira o Shiva e liga com o Baba. O Baba sofreu a falta e teremos mais uma mudança. Dessa vez no lado do Rio Grande, vai entrar o camisa 16, o Ailon. Está entrando então o Ailon, camisa 16 da equipe do Rio Grande, vai deixando o campo o Julian para a entrada do Ailon. Léo, Léo bota a bola no meio de campo com o Joel. Joel liga ali no lado esquerdo com o Diego toca para o lateral esquerdo do Rio Grande e a bola vai na área do Brasil, cortou de qualquer maneira a defensiva Chavante, no momento que sumiu as bolas aqui no estádio do Nicolau Fico, e aí valoriza um pouco a equipe Chavante. E o jogador número 14 aí do Brasil que entrou, o jogador número 14, o Luiz, ele parece que entrou justamente para ajudar o Kuma. Como eu tinha falado, o Kuma teria de se sacrificar jogando atrás, mas parece que foi por pouco tempo, já que o Luiz vai ajudar a compor ali a proteção da zaga, jogando também ali como volante, como primeiro volante, e o Kuma vai normalmente poder sair agora jogando mais, já que o Luiz vai ajudar. E agora o Pudim, que era atacante, vai se tornando o meio campo, vai se tornando o articulador, só com um jogador na frente, que é o Baba. Realmente um time um pouco desfigurado nesse momento do Brasil, em conta das lesões e principalmente da expulsão. Bola na área do Brasil, tira a defensiva Chavante com o Shiva. Sobrou de novo para o Rio Grande, bola na área do Brasil, tirou. Olha ali, pediu o pênalti os jogadores do Rio Grande, mas o árbitro mandou seguir. Realmente me pareceu que bateu na coxa do jogador do Brasil. E já já teremos mudança na equipe Chavante. Vai sair o Shiva e vai entrar o Mamalo. Léo. Léo devolveu, botou ali atrás com camisa 8, o Joel. O Joel domina, pensa, parou e pensou, fez o passe. O Maicon fez a falta, agora é falta em favor da equipe do Rio Grande. E agora quem está caído é o Baba. É, Renan, nesse momento o Brasil parece aí que vai colocar um jogador também para compor mais a defesa, já que esse jogador número 2 do Shiva era um jogador, um ala, que saía muito para o ataque, mas parece que vai colocar aí um lateral de origem para compor a defesa. E nesse momento o Brasil está torcendo para que o jogo acabe para levar para os pênaltis. Porque nesse momento, pênaltis para o Brasil está sendo lucro. O Rio Grande está merecendo um pouco a vitória, ou pelo menos o empate que daria o título. Então o Brasil realmente está rezando, está torcendo para que esse jogo acabe logo, para jogar nos pênaltis. Pênaltis que se a gente for para os pênaltis, acho que vai ser muito interessante ver esses dois goleiros, que foram dois goleiros muito seguros, os dois, nenhum teve nenhuma falha aí, capital, os dois goleiros muito seguros, eu gostaria de ver eles no, na cobrança de pênalti. Kessler fez a cobrança, a bola bateu em cima da barreira do Brasil e ficou para o contra-ataque Chavante, mas o Léo recuperou e aí o Baba. O Baba botou a mão na bola, cartão amarelo, mais que merecido. O Brasil agora vai fazer uma mudança, como eu já informei. O Shiva vai entrar
ou melhor, Shiva, camisa 2, vai deixar o campo, vai entrar o Mamalo. Mas antes disso, vem o time do Rio Grande, chegou o corte do Brasil, providencial por ali. Baba. Baba dominou, tocou pro Pudim, Pudim acabou perdendo a bola, a disputa por ali. Mais uma falta do Baba, falta de jogo, falta normal. Diário Popular, a cobertura do Que é Notícia em 3 séculos. Rádio Universidade, a emissora esportiva da cidade. Universidade firme e forte, cada vez mais líder no esporte. E agora uma falta ali, muito próxima à área do time do Brasil. O Quadrado chegou com força por ali, no momento que teremos uma mudança. E o André Pedroso desistiu da modificação que ele faria. Ele não vai tirar mais o Shiva. Ele vai tirar o Baba, que há pouco recebeu o cartão amarelo e também há pouco mostrou sinais de cansaço, porque ele estava caído por ali. O Diego vai fazer essa cobrança. É uma chance muito interessante para o time do Rio Grande, a cobrança muito forte e sai pela linha de fundo. Terraço, restaurante e pizzaria, mais que sabor. Na Bento Gonçalves, esquina Professor Araújo, fone 3227-5271. O CPEL, para ser um profissional cidadão, você precisa de uma universidade. Universidade Católica de Pelotas, seu futuro, nosso compromisso. Quadrado vai cobrar o tiro de meta, ele dá o chutão para frente e a bola chega lá no Shiva. Era para o Shiva a intenção, mas a bola acabou sobrando para o Gabriel. O Gabriel chutou para frente, despachou essa bola e chegou no Maninho. Maninho para o camisa 8, Joel. Joel domina, faz um lançamento. A tentativa é com o Diego. O Diego domina, é cercado pela marcação do Leandro. E quem sai jogando é o Rio Grande. Jogada pelo lado esquerdo, chutão para frente, Diego. Soberano fica com a bola, faz a defesa. Quando chegamos a 33 minutos, vamos até 40 e mais aquele tempo de acréscimo. Shiva, Shiva protege a bola, cercado pelo Felipe, e ele chuta em cima do Felipe, lateral para o Brasil. Realmente, Elias, como tu falou, o Brasil espera final da partida, o Brasil se defende, quem pressiona é o time do Rio Grande. Mas não pressiona com um perigo tão significativo assim. Vem se desenhando uma cobrança de pênaltis aí nesse jogo, Renan. Vem. Leandro, pela disputa por ali, tá marcado uma falta. Tá marcada uma falta, o Maicon Zug marcou. Falta do Leandro. E ele ainda deu cartão amarelo pro atleta Chavante. Realmente não entendi. Realmente me pareceu uma disputa normal entre o Leandro e o defensor do Rio Grande. Ele botou a bola para dentro, mas estava marcada uma falta por ali. Realmente não entendi. E agora, pelo menos, empatada a situação em termos de gols anulados. No primeiro tempo, o Rio Grande teve um gol anulado. Agora, quem tem um gol anulado é a equipe do Brasil. Também não entendi completamente. No primeiro momento, eu achei que ele deu o cartão pelo jogador do Brasil ter se atirado. Mas nesse tipo de lance, se o jogador faz uma simulação, recebe o cartão após a bola parar. Não se para o jogo por esse tipo de jogado, por simulação. Então, eu não sei se realmente ele marcou uma falta no goleiro, que eu acho que realmente não aconteceu, mas também não aconteceu o pênalti, era para ter deixado o jogo acontecer. Pois é, e aí seria gol do Brasil, mas realmente ficou difícil de entender o que o Maicon Zug marcou. Pelo menos daqui de cima eu tive dificuldades para ver o que aconteceu realmente. Placar de 1 para o Brasil, 0 para o Rio Grande, e no jogo de 180 minutos dessa decisão da Copa Safergues, tá tudo igual. Lá em Rio Grande, 1-0 para o Vovô.